aqui. Aí, galera, esse aqui é o teste aqui que a gente tá trazendo, o teste do coronavírus. É assim que a gente faz, ajudando. Aí, ó, nós estamos trazendo o teste, linha de frente, lutando para ajudar aqui nos Estados Unidos da América. Ajudar aqui em Comanuel, eu vou buscar os testes nos nursing homes e trago até o laboratório para fazer os testes. Fica com Deus aí. God bless America. Galera, dor pra cacete. Eu nunca senti dor assim. Eles estão me dando morfina pra poder parar essa dor. É uma dor infernal. Mais forte que a gente tenta ser, nossa dor é irresistível. Aqui no MDH, tentando aí mostrar pra vocês que o coração quer trabalhar direito, se sacana, tá me deixando a desejar pra transmitir pra vocês aí a verdade, a realidade e a sinceridade. Deus em primeiro lugar, o que os homens não puder fazer, Deus faz por mim. Fica assim com vocês. Galera, eu vou avisar vocês mais uma vez que nossa mente, aviso nosso subconsciente, que a nossa mente é a pior inimiga do ser humano. A nossa mente maquina em nossos corações a impureza, a desordem, maquinando que nossos pés nos leva céu, como nos leva para o inferno. Cabe em nossos corações saber de Deus a verdade, a realidade, a sinceridade, a honestidade. O caráter de Deus é puro. O coração de Deus é puro. Como nós temos que ser igual ao dele para poder ter uma vida eterna. É o que eu busco, a minha vida eterna.